deputado Manoel Júnior vem falando sobre as candidaturas aqui do PMDB e de uma pessoa falando sozinho sobre as candidaturas aqui de uma pessoa e em relação ao partido. Não, veja bem, eu acho que ele está meio desconectado com a política do nosso estado. Não sei se por conta do alvoroço reinante lá por Brasília, talvez seja isso. Mas eu ouvi uma entrevista do deputado que ocorreu no último final de semana, inclusive na sede do PMDB, dizendo que eu estaria aliado do PSD. E que eu deveria deixar o PMDB. Primeiro, ele não tem autoridade para me mandar deixar o PMDB, porque ele é um político que já transitou, já pertenceu a muitos partidos. Como é que eu vou ouvir os conselhos de uma figura que já participou de diversas agremiações? Eu sempre fui do PMDB. Então, esse conselho dele, para mim, não funciona. Por outro lado, um homem que quer ser candidato a prefeito pelo PMDB e fica atacando a aliança com o PSD, ele precisa entender que essa aliança foi anunciada por José Maranhão. Ele precisa entender que o secretário de governo de articulação política é Petrópolis Júnior, que o Lenk está aqui na Assembleia em virtude dessa nossa aliança. Na hora que ele ataca Gervásio falando e criticando a aliança PMDB-PSD, ele está atacando a todo o partido. Então ele constrói muito mal. Aliás, desde o início que ele vem construindo muito mal essa sua candidatura. Eu enxergo que vai terminar isolado. Agora, o que me preocupa a uma altura dessa é o que é que vai acontecer com o PMDB. Ele tem um comando do Diretório Municipal. Se ele critica e vem criticando muito a nossa aliança, PMDB-PSB, o PMDB vai ficar com quem? Porque eu nunca vi ninguém se candidatar isolado no processo político, que é o que ele está fazendo. Então, eu continuo dizendo que estou no canto em que o meu partido decidiu. Estou seguindo o caminho do meu partido, eu não voto dele. Como é que danado eu vou votar em Manoel Júnior? Depois dele ter quebrado compromisso comigo. Compromisso que foi público, que foi assumido inclusive por todos os integrantes do partido e reconhecido publicamente através da imprensa. Como é que eu vou confiar numa pessoa que não tem palavra? Então, o que é que eu vou defender, já que ele não é mais opção para mim? Eu vou defender o fortalecimento da aliança PMDB-PSB, passando inclusive por Campina Grande. O governador Ricardo já tem falado sobre isso em suas entrevistas, vendo como uma possibilidade para a candidatura. Então eu vou trabalhar isso, estarei trabalhando isso. Se ele se quiser, que ache ruim.